Segurança nas casas noturnas de Porto Alegre. Legislativo quer esclarecer como funciona a fiscalização. Postos e combustíveis repassam ao consumidor aumento total do preço da gasolina. Balanço do número de empregos criados no litoral norte. Boa tarde. A Câmara de Vereadores debate a liberação de alvarás em casas noturnas de Porto Alegre. A sessão discutiu questões como segurança e o aperfeiçoamento da legislação que regulamenta as atividades desses estabelecimentos. A Boate Cabaré, em Porto Alegre, foi interditada na noite de quarta-feira pela Secretaria Municipal de Indústria e Comércio, durante uma série de inspeções em casas noturnas da cidade. O estabelecimento tem um prazo de 30 dias para se adequar às exigências do órgão, que pode ser prorrogado por mais 30 dias. Questões como essa foram discutidas nesta manhã pela Comissão Representativa da Câmara de Vereadores, que debateu a segurança das casas de espetáculo, shows e grandes eventos na capital. Eu acho que é fundamental essa discussão vir aqui para a Casa do Povo de Porto Alegre. Eu acho que a partir daqui a gente começa a ter uma ideia correta dos procedimentos que estão sendo realizados para a liberação desses alvarás. Não se pode dar alvará provisório para estabelecimento que nunca teve alvará. A sessão aberta à comunidade teve como objetivo esclarecer como é feita a fiscalização e a liberação pelos órgãos públicos para permitir o funcionamento desses estabelecimentos. A polícia ostensiva em Porto Alegre já vem há longa data fazendo essas ações com a SMIC também, no sentido de verificar as questões de alvará, a SMIC verificando as suas responsabilidades, que é a questão alvará, licenciamento, as permissões necessárias, a polícia ostensiva no sentido de abordagem das pessoas. O que nós queremos agora é nos organizar melhor para ampliar essas questões e atingir um maior número de cidades em vários pontos ao mesmo tempo. Para os comerciantes, o debate é necessário e vem em boa hora. É fundamental hoje a gente falar sobre segurança como um todo, não só como a prevenção contra incêndio. Porque a gente tem que ter a preocupação como empresário, quem abre um bar, um restaurante, uma casa noturna, que se tenha hoje a máxima segurança para a comunidade ficar tranquila. Além do Cabaré, o Café Quintino Opinião, Stuttgart, Divina Comédia e Strike 410 tiveram alvará cassado, mas funcionam amparadas em liminares da Justiça. A Secretaria Municipal da Indústria e Comércio informou que não vai mais emitir alvarás provisórios. Somente poderão abrir as portas os estabelecimentos que já tiverem recebido o documento definitivo. Das 86 casas noturnas de Porto Alegre, metade está com a documentação em dia. Outras 32 estão em processo de regularização, além das 6 que funcionam graças a liminares obtidas na Justiça. Para abrir um estabelecimento, são precisos cumprir 5 passos. Primeiro, um estudo de viabilidade seguindo as normas do plano diretor. Depois, é feita a análise do projeto arquitetônico pela ISMOV. Os bombeiros avaliam a proteção contra incêndio e a Secretaria do Meio Ambiente verifica as condições acústicas do local. Por fim, vem a aprovação da Secretaria de Indústria e Comércio. Além disso, o secretário da SMIC vai adotar novas medidas envolvendo a capacidade dos locais e o treinamento dos funcionários. Na entrada da casa noturna vai ter, esta casa comporta 317 pessoas e nós vamos adicionar um selo verde que eles já metem o olho e dizem, bom, nesta casa eu posso entrar porque ele está mantendo as 317. E estamos pensando também em colocar agentes monitores. Onde houver grande aglomeração de pessoas, a gente vai ter que ver o critério ainda, tem que ter um grupo de pessoas que na hora do pânico sejam as pessoas orientadas para que levem as pessoas para a saída. A partir de agora, só serão concedidos alvarás definitivos a casas noturnas em Porto Alegre. A SMIC suspendeu a emissão do documento provisório para esse tipo de estabelecimento e promete rigor na fiscalização. Principalmente da norma de 2005, que proíbe o uso de artefatos que produzam faísca ou fogo em ambientes fechados. Para este engenheiro especializado em prevenção de incêndio, a criação de uma lei federal que regulamentasse as questões de segurança de casas noturnas facilitaria a fiscalização e também a responsabilidade em casos como o ocorrido na madrugada do último domingo na Boate Kiss.
As coisas devem ser pensadas tudo junto no projeto arquitetônico. Depois que está tudo projetado, fazer adaptações para o projeto arquitetônico. Isso não dá certo. Adaptações de casas sempre são problemáticas e onerosas. E muitas vezes não atingem os objetivos. A legislação tem que ser clara e objetiva. A facilidade da compreensão vai agilizar muito o processo e tornar a segurança ali uma coisa simples. Os clientes que identificarem alguma irregularidade ou tiverem desconfiança sobre as condições de segurança do estabelecimento podem denunciar. O telefone da Prefeitura de Porto Alegre é 156. A Secretaria Estadual da Saúde divulgou agora pela manhã o último levantamento sobre a situação de saúde das vítimas internadas nos hospitais gaúchos por causa do incêndio na Boate Kiss. Nós temos aqui em UTI, em Porto Alegre, 57, e nós temos em UTI, em Santa Maria, mais 27. São 27 são em ventilação. A Prefeitura de Santa Maria pretende desapropriar o prédio onde funcionava a Boate Kiss para a construção de um memorial às vítimas do incêndio. A decisão foi tomada a partir de mobilização popular. Ainda não há nenhuma definição do projeto, custos ou orçamentos, mas empresas de construção civil já começaram a encaminhar ofícios à prefeitura se oferecendo para custear a obra. E veja depois do intervalo. Aumento da gasolina chega a quase 7% nos postos de combustíveis. A Agência Nacional do Petróleo promete rigor contra os postos de combustíveis que aumentaram abusivamente o valor da gasolina. Na média, o consumidor gaúcho encara o mesmo reajuste do preço consolidado das refinarias para os postos. Procurando bem ou na sorte mesmo, ainda dá para encontrar postos com o preço velho. Eu vi a placa com 2,67, puxa vida, vai ser o último tanque com esse preço. Aí eu resolvi entrar e encher o tanque. Porque agora, só mais caro. Só mais caro. Vai custar bem mais caro ir para a praia no verão, trabalhar, dureza. Na média, os postos de combustíveis de Porto Alegre aumentaram em 20 centavos o preço da gasolina. Isso representa o repasse total dos 6,6% de aumento na refinaria para a bomba no posto de combustível. O Ministério da Fazenda projetava o repasse de 4% para o consumidor, já que a gasolina vendida tem 20% de etanol, que não sofreu aumento. A gente acaba sendo enganado de certa forma, né? Porque é divulgado um índice que vai ser aplicado nas bombas e no fim a gente aqui tem outro índice, né? A gente ouve notícias de postos que aumentaram até 10%, ou seja, acima do que o governo estava prevendo. Sempre um aumento ele vem acarretar, por exemplo, inflação no bolso da pessoa, né? Mas o que a gente vai fazer? Baixa luz, sobe gasolina, então assim, ó, não tem critérios para isso. Agora começa a subir transporte, eu trabalho com logística, todos os meus parceiros começam a subir gasolina, eu tenho que repassar para os meus clientes, então é um efeito cascata. Especificamente no Rio Grande do Sul, é um estado muito forte no setor agropecuária, que o setor agropecuária ele é muito dependente de transporte e muito dependente da gasolina, porque isso repercute nos preços dos alimentos que são transportados diariamente no Rio Grande do Sul. O que o consumidor deve fazer é evitar usar em excesso o carro, andar menos de carro, essa estratégia para que o reajuste da gasolina não pese no bolso da família gaúcha. O preço médio da gasolina levantado pela Agência Nacional do Petróleo aqui em Porto Alegre na semana passada foi de R$ 2,69 o litro. A ANP não fiscaliza os preços, já que são regulados pelo próprio mercado, mas avisa, os donos de postos de combustíveis que praticarem aumentos abusivos serão chamados para dar explicações. Em geral, o impacto do preço final, no caso de combustível, é sempre menor do que aquele que é reajustado na refinaria. Então, esses são os nossos referenciais. Alguém se comportar, vier se comportar diferentemente disso, nós vamos investigar por que aquele posto ou aqueles postos estão praticando o que nós vamos considerar preço abusivo, portanto, contra o interesse do consumidor.
O sindicato que representa os donos dos postos de combustíveis não fala sobre os reajustes dos preços. A entidade adota a premissa de que é uma decisão individual do empresário repassar ou não os aumentos para os clientes. Hoje é o último dia para os aprovados na primeira chamada do ProUni se matricularem. Os mais de 159 mil candidatos selecionados para bolsas integrais e parciais devem se apresentar na instituição para as quais foram selecionados, com a documentação que comprove as informações fornecidas na inscrição. A segunda chamada de estudantes será feita no dia 8 de fevereiro e terá até o dia 19 do mesmo mês para se apresentar. Nos meses de verão, o setor do comércio no litoral norte é um dos que mais cria empregos temporários. Segundo o relatório da Federação de Dirigentes Lojistas, até o final da temporada de verão, serão gerados 4.300 postos de trabalho. E a repórter Lisiane Montini está na casa da TVA em Capão da Canoa e nos traz mais informações. Boa tarde, Lisiane. Boa tarde, Marcelo. Olha só que essas vagas terminam agora em fevereiro, quando ocorre o maior número de demissões. Ao meu lado está o Zernir Kellerman, que é diretor financeiro da FCDL. Mas tem essa probabilidade aí desses profissionais se tornarem efetivos? Aproximadamente de 20 a 30% dos jovens e profissionais ficarem empregados, né, ocupar as vagas o ano todo. Até porque falta mão de obra, né? E faltando mão de obra, essas pessoas vão se qualificando e melhorando o atendimento no comércio. Esse grande número, Zenir, muitos são moradores aqui da região ou até vêm de outras cidades? Muitos são, a maioria, são da região do litoral norte, Itati, Três Forquilhas, alguns da grande Porto Alegre, né, que se deslocam para o litoral para pegar a oportunidade dessas vagas, né? E essa oportunidade também é para o primeiro emprego, Zenir? Um grande número de jovens, né, que tem a oportunidade de pegar o primeiro emprego, né, seria a porta de entrada para o emprego. E daí vão se qualificando, né, vão melhorando seu atendimento, onde as empresas vão dando oportunidade a elas. Muito obrigada, Zenir, por participar aqui da nossa programação. E olha, uma inauguração importante no litoral, que estava prevista para amanhã, foi cancelada e agora não tem data prevista. É o Ele Ponto em Imbé, que funciona na entrada ali do município e até durante o dia. Segundo o prefeito, o investimento de R$ 66 mil na obra deve ser revertido ainda nesta temporada para a região. Só o fato, né, do helicóptero da Polícia Civil ele se estabelecer aqui, onde vai realizar voos diários, né, combatendo aqui a criminalidade tanto da região como de todo o litoral, já dá uma sensação maior de segurança, né? Na área da saúde, que é uma prioridade nossa também, afinal de contas vai ser uma base de apoio para os resgates do SAMU e eventuais necessidades de outros helicópteros também. O local deverá ser utilizado como ponto referencial do helicóptero da Polícia Civil durante a Operação Golfinho e para equipamentos que façam resgate de pessoas em estado grave de saúde. A Agência Nacional de Aviação Civil já autorizou pouso e decolagem à noite. E a seguir você fica com o programa Estação Cultura. Mais informações no Jornal da TV, segunda edição, às 19h30 da noite. Nós voltamos amanhã, ao meio-dia e 30. Até lá.